Bom dia, Kerstin, você consegue me escutar? Oi. Tudo bem? Tudo bem? a gente está tá esperando, na verdade, o Cláudio acordar, né? Por isso que eu não deixei ninguém entrar ainda. Quantas horas são lá? <laughs> são 6h50 da manhã. Ah, eu que escutar, né? É, eu vou eu mandar uma mensagem. Eu <laughs> é, não, eu é assim gente, eu não tinha muita opção fazer ele acordar às cinco horas da manhã seria ser complicado, né? E quando a gente uh, marcou ainda era um ou quatro horas, então era mais fácil. E agora mudou. Entendi. Entendeu? Eu vou, vou te levar para cima eu. na minha sopa. Tá bom. Não. Tudo bem, não mais? Tudo bem. Tudo bem, sem... Uh, sem grandes problemas, né? Uh, Foi lá no... o ar condicionado estão funcionando, só que tem um que estar tá vazando água. Assim, do também. nada. É. Ele Na funcionou... no, no condicionado no ar condicionado em si funcionou bem por uma hora, e de repente começou a jogar, jorrar água da, do, do ar condicionado, entendeu? Não Coloca. sei se é, o, se é o cano entupido. É um dos grandes. Uh... Isso, exatamente. Essa é a melhor, na verdade. A grato é realmente uma. Mas no Cláudio é. tinha isso que ele descobriu só quando ligou, né? Que na verdade o, o treino tinha um buraco. Pois é, mas isso era na parede do dra... na parede. do Cláudio, né? O meu, não, o meu começou do ar-condicionado em si começou a descer água, entendeu? É. Uh, isso, is... Você não estava com janela aberta, com sala aberta, não? Né? Não, não, estava fechado, porque eu estava testando eles, né? Uh... I don't know. É, a gente está debugging ainda, né? Eu acho que você escreve para Maiara. Uh, eu escrevi isso tanto para a Mayara uhum. quanto para a Carla. Uhum. Uh, Mas eu é, mandei, é... mandei um e-mail com as fotos para as duas, só para elas saberem. Uhum. Tá bom. É porque a Carla reagiu um pouco mais assim, devagar essa semana, porque o menino estava com febre, ela ficou uhum. errada. Mas Sim. a Mayara, que lida com a Insucon, talvez a Mayara... Tá... Não, mas Ingrid está lá agora, não sei se Maiara é. agora está de férias. Não, eu encontrei a Maiara. quando é que foi? Ontem, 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 quando ah. eu fui lá, ela estava lá. Ah. Ah, ok. okay. Tá. Agora tem três pessoas aqui. Agora tem o Cláudio, estava tentando entrar. E... e aí, Cláudio, tudo bem? Oi, tudo bem? Começou. Oi, Cláudio. Ah, joia. E aí, como é que estão as coisas? Está acordado? Fez um café? Estou acabando de fazer o café aqui. Pra... <laughs> certeza que eu não vou dormir. Está <laughs> <laughs> ótimo. Eu, uh, eu só coloquei aqui o, o comunicado para ficar aparecendo lá no YouTube e as pessoas saberem que, que a gente está uh, entrando em breve. Eu posso, você quer compartilhar a sua tela? Quer dizer, você não precisa necessariamente agora, mas eu vou te autorizar aqui. E tá aí a gente, a gente deixa as pessoas entrarem. Ah, eu estou vendo o casting agora. <laughs> Isso. Oi, Tódio, tudo bem? Tudo bem. É... Né? Imagino que nós já fizemos teste que deve estar funcionando, né? Você eu... eu... quer testar rapidinho de novo, só para ter certeza? Vamos ver. Eu entro. Olha aqui a Cecília. Cecília. Oh, tá trazendo gente importante hoje, Cláudio. É. Yeah. Olá, olá, professor Diego. Professor Nelson. Eu professor não... Draulio, é claro. Dudu. Estou com. Pote de café aqui, pra... Madrugadinha, tá na madrugada? Amanhecendo o S... dia? Nem sete horas ainda. É, é, mas tá, pra... tá escuro ainda lá fora, né? Tá bem pois escuro. Pois é. Mas para quem trabalha com passarinho. Oi, gente! Né? Oi, Claudio! Ô, oh, arrumaram um passarinho. Lembra que, eu... Lembra que a gente conversou sobre pegar um tecido de, de pombinho? Você o o, Sérgio, Cláudio, o Sérgio que passarinho é a gente. Tem alguém tentando aí? Estou vendo só um, alguma ave que apareceu aí. Cláudia que passarinho é esse? Que uma É uma rolinho. O que, que é isso? Não sei não. Um bicho esquisito. Você lembra, lembra que eu te falei que a gente precisava de tecido de de, um, de, um, de uma pomba? Então o Sérgio tá vai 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 gerar os animais depois a gente pega dele tá <laughs> ele tá alimentando na boca não dá ah mas eu consegui eu consegui salvar dois passarinhos acho isso muito legal eles eram muito bebezinhos caído do ninho por aí caído de algum ninho. é o Jorge ele cortou uma árvore e aí tinha estava lá em cima aí eu peguei e, assim, é, teve um momento difícil, mas tem um que não está muito legal ainda. Né? Coisas do development, critical period, acho que é isso. Tem que cantar mas é muito ele. fantástico a rapidez, né, gente? É. Uh, eu sabe que eles têm esses animais... Então, é, o pombo nem tanto, mas... Uh, mas tem esses animais de, de clima temperado, uh, parceriformes, que, que tem um dos mais rápidos crescimentos pós-natais de Praticamente qualquer espécie, em termos de tamanho que eles nascem e o quão rápido eles crescem. Em duas semanas eles saem de filhotinho para. É, pra o, o bico se transforma em dias. É. E você vê isso, né? É uma coisa que eu acho. É uma a palestra, Cláudio. É. Uh, Cláudio, você quer. Eu você pois é, já estão. É. Tá esquentando, tá esquentando. É, tá esquentando. Fazer o um teste rápido do som. Isso. Você quer testar rapidinho ou compartilha aí ver se está funcionando? ir aquele slide aqui. Na verdade, não me pediu, não me perguntou sobre o som. Interessante. Vamos, Tenta vamos to tocar, por favor. Eu ouvi muito bem. Ah, então tá bom. Na verdade é. não tem muito som não, vai ser... Tem só uns dois ou três slides com som, mas tudo bem. Perfeito. Ah, tá. tá. Ô, Cláudio só porque... Como você sabe, a gente está passando isso no YouTube, né? Uhum. Então, quando você estiver pronto, assim, daqui a dois minutos, só pra gente seguir o protocolo, a... Um, eu faço uma breve introdução, não? Né, que você precisa de introdução, mas, e aí a gente começa, tá bom? Só mais uma coisinha. É, hum. O modo aqui do, do PowerPoint, você sugere. Me mostraram uma coisa dia, eu não estou lembrado. Eu, eu entro na no modo de apresentação, ou tenho uma. uma... Isso. Entra, se você entrar no modo de apresentação, e do hum. lado esquerdo, embaixo, você pode escolher o apontador. Coloca aí, por favor. Isso. Aí vai ter aqui embaixo, no seu lado esquerdo, vai ter alguma coisinha que você pode usar. Clicar. Não aparece para você? Aparece. Fica para mudar slide, né? Não, não, não. Aqui, nessas opções ali, você pode escolher que tipo de apontador você quer e você pode escolher... Isso. Clica, por favor. Não, não, na... na canetinha. Isso. Aí você quer... O que você quer? Se você quer arrow, laser pointer, pen... Se você quiser escrever alguma coisa, pode usar. Não, ah, tá. Tá bom. Dá para ver? Dá, dá. Não posso usar, porque na, na verdade é bom isso que eu tenho com probleminha na, na minha, no meu teclado. Mas tá, tá dando para passar bem. Ótimo. Tem duas teclas no meu teclado que não funcionam. <laughs> Acho que não seja up and down, tá bom. Só um pouquinho, deixa eu fechar uma porta aqui. Na verdade, a tecla do delete. De deletar. Nunca senti tanta falta de deletar. Uh... Vamos começar então? Tá bom. Pode ser? Uh, então tá ótimo Bom, perfeito uh, Bem-vindos a mais uma edição aqui do nosso Seminário de Neurociência uh, Hoje a gente tem o grande prazer, então, de receber o professor Cláudio Mello uh, Muitos de vocês conhecem o, o, o Cláudio uh, Ele tem, na verdade, uma forte ligação com o Instituto do Cérebro E talvez seja meio simbólico Que a gente esteja aqui hoje oh, Assim, quase 20 anos depois de que que a ideia do Instituto do Cérebro foi, foi idealizada, né? uh, com algumas figuras importantes que estão aqui hoje, por exemplo, o Cláudio, o próprio uh, professor Sérgio Noistvander. E, e hoje, esse ano, pelo menos, a gente começa então a nossa transição para o novo Instituto, e aos pouquinhos a gente está começando a ocupar. A Kerstin, por exemplo, já está trabalhando lá no escritório dela, eu já montei um pouquinho do meu, o professor Rodrigo também e aos pouquinhos a gente vai mudando então uh, e o professor Cláudio ele participou uh, da idealização desse processo no começo e tem uma forte ligação como vocês sabem com a gente foi meu orientador de doutorado foi orientador do Sidart de doutorado e uh, e é membro também do uh, conselho científico certo Cláudio do Instituto do Cérebro uh, e ele concordou graciosamente em falar aqui para gente sobre sobre os, os trabalhos que ele vem desenvolvendo com aprendizado vocal e usando aves mais alternativas do que, por exemplo, eu uso como os beija-flores e os papagaios. Cláudio, primeiramente, muito obrigado. É um prazer tê-lo aqui conosco e uh, a tela é sua. Tá bom. bom. Obrigado. Tá me ouvindo, né? Sim. É, é um prazer também muito grande estar aqui hoje. E falar um pouco do nosso trabalho com aves. É, já vou me desculpando de antemão, porque é, tá bem cedo aqui, né? <laughs> vou tomar um café aqui para ficar acordado. E, e também porque faz algum, algum tempo que eu não falo em português. É uma, um desafio para mim dar essa palestra em português, mas eu vou tentar. Mas o. É um prazer grande porque poder falar também sobre aves para uma audiência né, de uh, tanto colegas, nos, nos colegas nossos aí do, no Brasil e também estudantes, porque eu comecei uh, a minha carreira em neurociência uh, já em, em Brasília no Brasil, onde eu fiz o meu minha graduação e depois, mas eu não mexi com aves. Depois fui para Nova York, para Rockefeller University e foi depois de muitos anos que eu comecei a trabalhar com aves e, e realmente é, é, fiquei fascinado com, com as aves e depois fui descobrindo que a diversidade de aves do Brasil e, a, né, e a, os inúmeros, inúmeras oportunidades de estudar o cérebro, estudar o funcionamento do cérebro, estudar aprendizado, aprendizado vocal com foco no aprendizado vocal. E com o passar dos anos eu fui então me interessando por outras espécies, outros modelos e vendo é, questões muito interessantes, né? Que eu vou contar um pouco aqui para vocês. É um outro uma coisa também já vou me desculpando aqui, eu provavelmente coloquei muitos muitas slides aqui e mais do que eu precisava e vou me enrolar para falar. <laughs> então, vamos ver. Então, isso aqui é essa imagem do, do, do Mount Hood Aqui em Portland, que é uma das imagens é, típicas aqui da paisagem do, do, do Pacific Northwest, né? noroeste do Pacífico, região que eu moro, e que a gente tem bastante contato com a natureza. E para quem conhece o Tarcísio de por aqui, aqui está o Mount Hood. Ele não está em erupção, não. É só uma, são as nuvens aí chegando no Mount Hood. Ah, tá, eu um pouquinho de dificuldade para passar os slide. Bom, eu vou falar um pouquinho sobre três grupos de aves que a gente trabalha. Os pássaros canoros, que a gente trabalha sobre a, a questão de mecanismos da, de aprendizado vocal. Beija-flores, as vocalizações de beija-flores, em particular uma espécie de beija-flor da, da Mata Atlântica. E um pouco sobre, é, sobre os papagaios. Então, são três grupos que têm em comum essa característica de aprendizado vocal. Mas eu não vou tanto falar sobre aprendizado vocal hoje, não. É, é, vou falar é, um pouco em, em canoros, mas vou falar um pouco de outros estudos que a gente tem feito com, esses, com essas aves no, no Brasil, inclusive com colaborações no Brasil. Mas começando um pouco com a aprendizado vocal em aves, é muita coisa vocês já devem ter ouvido sobre, sobre isso no próprio Tarcísio, né? É, você tem, então, tem aprendizado vocal nesses três grupos de aves: nos pássaros canoros, nos papagaios, nos beija-flores. E nas, ah, ah, em mamíferos ah, você tem aprendizado vocal nos cetáceos, né? baleias e golfinhos, possivelmente em, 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 em morcegos e, e, claro, em humanos. E ah, é um traço relativamente raro, é, ainda tem bastantes questões sobre que espécies realmente que, que tem ou não aprendizado, mas ele é bastante prevalente em, em vários grupos de aves. Né? E eu vou tocar para vocês, vou tentar tocar para vocês um, um clipe. Uh, eu acho que não funciona com esse. Peraí. Eu não consigo ativar com esse apontador. Deixa eu ver se. É, tem que mudar aqui. A juvenile zebra finch is about to be exposed to the song of an adult male. A female is introduced into the chamber, and in response, shortly thereafter the male begins to sing. weeks old is paying close attention. Like a human baby learning to speak, the juvenile will try to recreate the until he gets them right. é um clipe já um pouco antigo, mas eu gosto dele por algumas razões. A primeira é que vocês conseguiram ver a a estrela do, do, ali não era o passarinho, foi o, é o próprio Tarcísio, numa versão mais jovem. Né? Espero que vocês tenham um, tenha oportunidade de ter, ter, visto, ter visto ele. Sem cabelo branco, né? <laughs> e, então você vê aí que é uma, essa, esse, esse clipe mostra vários aspectos do, da, da vida de. Um dia na vida dos, desses, desses pássaros, em que ele, uh, o macho canta para a fêmea e o, e o filhote. O filhote tem que uh, ouvir o som e aprender a imitar aquele som é, que, uh, que é a vocalização que é aprendida, né? e, e o macho usa de, como cortejo para a fêmea e é um, então, um, um, é nesse no caso dessa espécie que é o, é o zebra finch ou mandarim seria, né? Em português, o tenia piceguttata é bastante dimórfico. Então o macho canta, a fêmea não canta e uh, isso é acompanhado também de outros traços sexuais secundários, né, o dimorfismo sexual do macho. Mas uh, em relação ao aprendizado vocal, esse, esse traço ele necessita então a audição intacta. Os animais têm que ouvir para poder aprender o modelo do, a, do adulto e uh, eles usam feedback auditivo para mudar as, as próprias vocalizações. É uma um acompanhamento que precisa de um período crítico para aprendizado. E eh, se caracteriza por, por vocalizações uh, inicialmente uh, imaturas, que são aperfeiçoadas, e existem dialetos, porque os indivíduos aprendem não uma versão exata, uma cópia exata do, do animal adulto, mas va inserem variações individuais do canto, e que, eh, em termos de, de variação geográfica, elas são mais acentuadas, populações diferentes aprendem dialetos diferentes. Então, são várias analogias à aprendizagem da, da fala humana. Né? Uh, uh, todos esses pontos são essencialmente característicos da aprendizagem da fala humana também. Aqui mostra, uh, uh, na direita, uh, um sonograma do canto do tutor e um exemplo de como o canto então, do, do, do passarinho jovem ele muda de uma, de uma vocalização prematura, que é uh, difícil ainda de você identificar os motivos e as sílabas, gradativamente esse animal ele vai copiando os, as diferentes sílabas e os motivos até chegar num ponto em que é ah, praticamente uma cópia, às vezes quase que idêntica do tutor, mas também ilustrando que o passarinho costuma inserir ah, variações, ele coloca às vezes uma ou várias notas que não estão no canto do tutor. Então é, há também essa variação individual. É, vou tocar para vocês. Vocês já ouviram um exemplo do, do canto do normal, Uh, só para tocar mais uma vez. Esse é o canto que. Essas são três repetições do, do motivo uh, normal. E aqui, um no caso, comparando com o um animal que não ouviu, não foi exposto ao canto do, do, do adulto e que. Eu desculpa, aqui eu é canto normal de novo. Esse é o um exemplo de um animal que é, apresenta o um canto isolado. Ele nunca ouviu o canto do adulto. E é, ele é capaz de cantar. É, tem um certo programa inato, de, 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 uh, com certos formatos que são presentes, mas ele não consegue copiar aquele modelo, porque, na verdade, não aprendeu o modelo. Então, isso é, é, mostra que tem elementos que são inatos no canto e tem elementos que são aprendidos. Né? Esse é o, e ele tem uma, uma certa repetição aqui, que seria até. Uh, é semelhante ao stuttering, não? Né? Ao, ao, ao que é o a né? se diz que seria a repetição. Tem vários elementos aqui interessantes. É, sem entrar mais em detalhes sobre o aprendizado vocal em si, eu quero é, é, mostrar ou relembrar para quem já viu a circuitaria do, do canto. É, a gente sabe que o esse aprendizado e a, a, a produção e o aprendizado do, do canto aprendido, ele depende de uma circuitaria que já está bem caracterizada. Que inclui elementos é, paleais, que são chamados ou, paleais ou corticais, que são a, áreas análogas, a gente acredita, ao córtex é, de mamífero, e, é, mas com diferenças, porque essas, essas áreas são, são, têm uma, uma organização nuclear, as áreas são é, áreas discretas, de grupos de células, ao invés de, de ter um córtex, um córtex de seis camadas. É, essa circuitaria existem elementos que são diretamente é, envolvidos na produção do canto, no núcleo HVC e RA. Principalmente, o núcleo RA poderia é, a gente considerar análogo às, às células piramidais motoras do córtex motor, porque elas têm projeções descendentes para motos neurônios é, do, do, do tronco. E é, o RA recebe projeções do HVC. Então esse seria um circuito pré-motor mas também recebe projeções de um circuito da, uh, da região anterior que inclui elementos corticais, estriatais, talâmicos e corticais. Então, um circuito análogo a cortico-striatal-talamic-cortical pathway. Um, né, essa circuitaria que está envolvida em, em vários aspectos de aprendizado. E em aves, ela tá, uh, nos pássaros canóis, ela está envolvida na, na aprendizagem do canto e ela manda inputs para a VRA que é uma via convergente final e que é absolutamente necessária para a produção dos, das vocalizações aprendidas. Essa projeção é uma projeção crítica que a gente acha que não só está presente nas aves que têm a aprendizado vocal e não está presente nas que não têm aprendizado vocal. E, então, a, a, a capacidade de controlar as vocalizações por esse circuito cortical é crítica para a produção e, e na evolução do canto aprendido também foi crítica. Isso é uma versão bem simplificada, mas uh, mostrando também aqui, em paralelo, elementos então, como, uh, que a gente acredita que estejam presentes em humanos também, que seria a presença de, de projeções do córtex laríngeo motor uh, para o núcleo zambigo, que seria análogo a essa projeção do RA, pro, pra, no caso, pro, uh, uh, são motoneurônios do, do décimo segundo nervo. Do hipoglosso, que inervam a, a siringe, que é o órgão vocal de aves. E no caso de humanos, essa projeção é, também é extremamente importante, e a gente acredita que ela seja única de humanos e que não está presente em primatas uh, não humanos. Uh, há também outros elementos, da, da, como aqui ó, a substância cinzenta, perequedutal, e que seria uh, uh, homóloga a essa projeção também da, do mesencéfalo para. Para os motoneurônios do, da medula. Então, esses são circuitos análogos também, uh, e eu vou falar um pouquinho depois que a gente tem evidência de paralelos uh, moleculares também. E, e essas projeções, esses núcleos uh, uh, corticais, estão ausentes nas aves que não têm aprendizado vocal, isso inclui, então, roedores, em, em mamíferos, no roedores, primatas, no mamíferos e uma série de grupos de aves, como os galiformes, columbiformes, etc, que não tem é, é, nem aprendizado vocal, e nem tem essa circuitaria telencefálica de controle do canto. Eu acho que está entrando meu, minha caixa uh, de... O seu e-mail. Meio e-mail. email, email. Yeah. Só um minutinho. Deixa eu desligar isso aqui. <laughs> Estão vendo meus. Já vi que você não leu meu e-mail ainda. <laughs> Bom, de volta aqui. Então, é... esse é a circuitaria. Então, eu vou falar um pouquinho de, um, de uns uh, os trabalhos que nós fizemos no início do, da, uh, do meu, meu trabalho. É, tanto de doutorado quanto uh, é, alguns alguns trabalhos depois usando a indução de genes imediatos eu quero usar isso aqui para ilustrar uh, o uso do, de, de genes imediatos os genes de ativação rápida né, que são genes que são ativados com ativação neuronal para mapear áreas do cérebro e uh, esse esse mapeamento ele tem várias uh, Uh, aplicações práticas para a gente entender essa, essa circuitaria e foi bastante útil para entender a circuitaria de, uh, dos grupos que a gente conhecia pouco, como eram os papagaios e os beija-flores. Então, uh, genes imediatos são induzidos quando as células neurais são ativadas. A gente uh, isolou uh, uh, esse gene ZnK, que é um gene altamente sensível à ativação neuronal, também conhecido como EGR1, EGR1, NGF1A o ZIF-268. Então, eles podem ser usados para mapear a ativação neuronal cerebral durante uh, comportamentos. E uh, esse foi um dos primeiros trabalhos que a gente publicou, mostrando que essa, esse gene Z que é altamente ativado em áreas uh, auditivas... Quando o animal, o passarinho, está ouvindo o canto. Isso foi extremamente útil para identificar áreas auditivas, que, na verdade, nessa época ainda não eram bem conhecidas. Um bom exemplo de como você pode usar o animal aqui ouviu o canto e é sacrificado dentro de alguns minutos, depois de ter ouvido o canto por 10, 15, 20 minutos. E você consegue, então, pela expressão gênica, identificar as áreas que foram ativadas. É... Alguns anos depois, o meu colega Eric Jarvis mostrou que esse gene pode também ser uh, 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 usado para mapear áreas ativadas durante a produção do canto. No caso, o núcleo HVC e a área X. O núcleo HVC é aquele núcleo premotor é, na via do canto e a área X na área de, de aprendizado. E, uh, sem entrar em muitos detalhes, é, esse pode ser usado também em diferentes contextos, mas o ponto principal aqui é que ele mostra, revela ativação neuronal associada à produção do canto. E, com isso, ajudou a gente a mapear essas áreas, e um dos trabalhos que nós fizemos com isso foi a mapear as áreas dos, uh, em papagaios, áreas a, a, envolvidas no uh, processamento perceptual do canto e na produção do canto, comparando aqui o animal que estava ouvindo o canto, mostrando bastante ativação do ZENC nessas áreas auditivas, e aqui no animal que estava ouvindo e também produzindo canto, e você vê, então, ativação em áreas uh, motoras. Isso uh, permitiu identificar essas áreas. Em alguns casos, eram bem conhecidos e mapeados. Foi mais uma confirmação e uma, uma forma de mapear essas áreas com mais, em mais detalhe. Mas eles permitiu também a gente estudar uma espécie, o grupo de aves que a gente não sabia nada sobre a produção vocal, que são os beija-flores. E aqui uh, uh... <laughs> Gosto de mostrar esse slide quando eu falo para uma palestra de brasileiros, porque muita gente não, não sabe, né? Uh, dos, dos Beija-Flores, nem que eles cantam. Então, os Beija-Flores é um dos grupos que tem aprendizado vocal, tem vocalizações extremamente complexas. E uh, aqui eu vou tocar para vocês, para vocês terem ideia, para quem nunca ouviu, o canto de duas aves, uh, de dois Beija-Flores, que estão uh, bastante presentes na Mata Atlântica, uh, no Espírito Santo. Esse, essa, esse canto ele tem várias características, inclusive uma, uma produção de dois, duas vocalizações não harmônicas, uh, o que, porque, na verdade, essas aves elas têm, uh, são capazes de produzir dois sons não harmônicos simultaneamente, e a gente consegue ver isso olhando a, a estrutura espectral. Eles são territoriais e defendem o, can, o, o, o seu território. E um outro que é extremamente interessante, que é, é pouco ouvido, esse animal estava em cativeiro. Espero que vocês tenham conseguido ouvir, porque ele é, uma, é uma vocalização extremamente complexa, com várias uh, sílabas que vão se alternando no, no tempo, e uh, é co quase como o canto de um canário a gente considera quase como o canto de um canário. São dois exemplos de, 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 de vocalizações que têm todas as características de serem aprendidas, apesar de não terem sido estudadas em detalhe. No nosso ponto de vista, a gente queria mapear essas, essas áreas cerebrais. E nós uh, publicamos esse trabalho, né, traba uh, estudando na região da Mata Atlântica, no Museu Augusto Ruski, lá em Santa Teresa, que agora na verdade é o Instituto Nacional da, da Mata Atlântica. E a gente conseguiu mostrar uh, que também que nos, então nos beija-flores você tem ativação de áreas auditivas que são parecidas com os outros grupos e ativação das áreas motoras quando eles estão uh, vocalizando. Essas áreas motoras são extremamente parecidas com as áreas vistas nos, nos papagaios e nos pássaros canoros, o que é muito interessante porque esses grupos são grupos não uh, relacionados filogeneticamente. Então, uh, essa análise, a gente, com essa análise, a gente mostrou, uh, já há muitos anos, que uh, então, a, a ativação de áreas, uh, áreas uh, telencefálicas ou paliais, ou que a gente chama cortical ou cortical-like que tem essas áreas anteriores envolvidas é, nos outras aves em vocações aprendidas e essas áreas em amarelo que seria o, aquele circuitaria direto do, no controle de motor vocal e elas o que é, é em azul as áreas auditivas o que é extremamente interessante é que a semelhança dessas áreas apesar desses grupos serem independentes é, filogeneticamente ou seja a ideia de que essas, essas, esses núcleos evoluíram convergentemente não por uma herança de um ancestral comum, mas por terem é, é, partido de é, terem sido reinventadas, como podemos dizer, por esses três grupos. Essa é uma visão já antiga. um pouco a questão convergente convergência está clara, mas esse, esse slide já está ultrapassado porque teve muitos avanços na filogenia. Esse slide mostra papagaios, beija-flores e os como independentes. E essa questão foi modificada por vários estudos de filogenia, que eu vou falar um pouquinho depois. Uh, mas, então, uh, esse mapeamento com genes imediatos permitiu, então, identificar essas áreas auditivas e motoras em pássaros. É, redefinir o mapeamento dessas áreas é, nos pássaros canores e papagaios, que a gente já conhecia os núcleos do canto, a descoberta dessas áreas vocais em beija-flores e mostrando também que isso pode ser feito num contexto de campo. Esse estudo com beija-flores foi feito com aves capturadas no campo, então é possível você mapear a ativação neuronal é, estudando aves ou inclusive outros animais se comportando no campo, desde que você tenha um bom conhecimento do daquele paradigma comportamental no campo, você pode Uh, sacrificar o animal e olhar a, o padrão de ativação neuronal e mapear umas áreas com, com, como fizemos com os beija-flores. É, um, uh, um outro foco do que a gente tem é, seguido mais recentemente é estudar porque esses núcleos são tão essenciais para o canto, a gente tem realmente é, interesse em estudar as bases moleculares e quais são os, os marcadores. A gente tem vários projetos que nós seguimos aí pelos anos. De isolar os RNAs e fazer o, uh, como se diz mais recentemente, assim, transcritoma dessas áreas, para ver uh, os programas genéticos que são expressos nessas áreas. Então, esse é um slide mostrando como se faz a dissecção por uh, laser capture, né? Dissecção por laser dessas áreas. E uh, aqui é um sumário de, de anos de estudo, mostrando que você pode identificar. Então, a gente tem centenas, se não milhares de, de marcadores moleculares desse sistema, desse circuitário do canto. Para, tanto para os núcleos do HVC, RA etc., sem entrar em muitos detalhes, eh, a gente faz a isolamento por uh, microarray ou por transcriptoma com RNA-Seq, e eh, depois essa, essas, esses eh, genes individuais são confirmados através de hibridação in situ, aqui mostrando a, a caracterização quantitativa, mostrando que a gente pode isolar marcadores e essa é uma quantificação para ver falsos, falsos positivos e negativos nesse screening. Mas a gente tem agora, então, centenas de, de marcadores desses vários núcleos do canto. E aqui, mostrando alguns exemplos da habilitação, eu cito que a gente tem realmente inúmeros marcadores que são expressos ou seletivamente nesses núcleos, em várias combinações, áreas de aprendizado, áreas de produção vocal, etc. E uh, um outro ponto interessante é que. Alguns desses, alguns desses marcadores, que são marcadores dos núcleos do canto, eles também estão envolvidos em distúrbios de aprendizado e de vocalização em humanos. Alguns deles, como a característica FOXP2, que é um fator de transcrição extremamente importante para aprendizado do, uh, vocal, para aquisição da fala em humano, uh, mutações do FOXP2 levam a uma, uma chamada dispraxia da fala em humano, e é interessante ver que é, eles são marcadores de núcleos do canto também, o que mostra que você pode usar essas aves para estudar uh, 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 as bases moleculares de, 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 desses, desses uh, da aprendizado do, da, da fala humana também. E, e mais você permite também colocar esses genes no contexto de circuitaria, saber que áreas que eles estão associados. Então tem vários alvos do gene eh, Foxp2 que estão expressos em diferentes núcleos. Você também tem outros genes envolvidos em, em autismo e outros distúrbios que não vou entrar em, contato, eh, em detalhe agora, mas mostrando que, que são é um modelo extremamente interessante para estudar essas bases, eh, inclusive complicações em humano. É, a gente colocou, tem uma, um website que a gente coloca esse dado uh, uh, todo. Nós temos uh, centenas de genes que são marcadores do sistema do canto nesse website. E também uh, nós temos uma coleção que já, já examinamos cerca de 2 mil genes usando a observação in situ e eh, eu convido é quem não, nunca viu esse website para entrar e explorar um pouco esse, o padrão de padrões de expressão e tem bastante informação também sobre esses genes em outros modelos comparação com o modelo de, de eh, a comparação com os padrões de expressão no no camundongo que é o fim do Allen institute e envolvimento em várias des, eh, doenças e fenótipos etc e assim também como eh, ma, eh, informação sobre a função gênica. Eh, uma questão importante voltando à questão do, da, da comparação dos pássaros canoros com beija-flores e os papagaios, que nós temos também dados mostrando que alguns desses marcadores são também é, compartilhados com esses outros grupos, né? E com os, os beija-flores e os papagaios. Aqui mostrando alguns padrões é, como a parvaubumina. É, são genes que são, que são marcadores desses nas outras espécies. O que leva à questão de que esses marcadores são marcadores convergentes, porque, de novo, a, essa, essa, a evolução da, do aprendizado vocal é, foi, é, ocorreu de uma forma convergente. Mas aqui, é, e, e mais ainda, esses marcadores, alguns desses marcadores, também são encontrados, na, a, a, diferencialmente expressos na região do córtex laríngeo motor. Esse é, foi um estudo que nós é, é, fomos coautores com o grupo do Eric Jarvis, mostrando que existem dezenas de genes que são é, marcadores diferenciais do sistema do canto em é, em todas essas aves nos canários nos beija-flores e nos papagais não não nos, nas aves que não têm aprendizado vocal e também tem expressão diferencial em humanos e esses dados vieram do, também do Allen Institute de uma série de humanos que é, é, doaram os cérebros né, é, é, Após a, a, a morte, e que, que faz parte de um banco de dados do Allen sobre a expressão gênica em várias áreas do cérebro humano. Então, essa, esses é, genes são genes que são marcadores no sistema do canto em aves, que tem aprendizado vocal, e são também diferencialmente expressos no córtex laringe-motor, que é exatamente aquele córtex que projeta para o ambíguo, que seria análogo ao RA. Então, extremamente, a gente tem é, também investido em estudar esses esses genes, esse grupo de genes, porque são genes que possivelmente vão uh, ajudar a entender um pouco das bases da aprendizagem da fala em humano. Uh, mas uh, um ponto importante que eu queria, eu queria uh, ressaltar é que com uh, os avanços da genômica, uh, que foram enormes, né? existem dezenas de, de genes, uh, de genomas que estão sequenciados e analisados em graves agora, é um dos grupos mais bem caracterizados. Isso levou a uma reformulação da filogenia, que, sem entrar em muito detalhe, porque muitos aspectos da filogenia de aves foi modificado, que a filogenia clássica é baseada na semelhança de traços de morfológicos, né? Ou, às vezes comportamentais. E, com a formação genômica, essa árvore, foi, a árvore filogenética foi totalmente modificada. Eu não vou entrar em, em muitos detalhes aqui, mas só citar um exemplo extremamente interessante é que é, as, as águias e os falcões que eram considerados aves próximas, né, porque são aves de rapina, eles são totalmente não é um traço, eles são não relacionadas, são traços convergentes. É, então essa forma, essa essas aves, essas árvores filogenéticas reformuladas, no nosso caso aqui para essa palestra, o que foi extremamente interessante é que ela coloca, uh, o, ela mostra que os beija-flores são realmente independentes dos Uh, dos pássaros canoros e, e, um, e papagaios. Mas, no entanto, os pássaros canoros e papagaios estão. É, est opa, voltei. Estão é, relacionados no mesmo. numa mesma ordem uh, aqui. Então, isso indica que, uh, provavelmente, a evolução da aprendizado vocal da, uh, em papagaios e, e, e pássaros canoros ela vem de um ancestral comum. Então, esses dois grupos não seriam uh, separados. Então, isso tem implicações que provavelmente eles evoluíram, coevoluíram, ao passo que nos beija-flores e evoluíram separadamente. Uh, mostrando aqui, então, que uh, entender a evolução da, dos, das vias e dos mecanismos moleculares em beija-flores em comparação com os psitacopássaros é extremamente interessante e, e uma, uma fonte importante de informação. É... Só também para mostrar que, é, também eu não vou falar mais sobre isso, mas só para dizer que uh, os avanços da genômica, então, uh, avançar, uh, aumentaram ainda mais nosso conhecimento, e, e acabou de ser publicado um outro trabalho é, em que nós fomos coautores também de um, de um consórcio enorme de autores, uh, sobre a direção também do Jarvis e do, uh, e do grupo do, de genômica de Beijing, da China. Uh, sequenciando uh, os genomas de aves a nível de família. Então, todas as famílias, de, já existe um representante por família, ou seja, isso chega a algumas centenas de, de aves que foram sequenciadas e está sendo então formulado para fazer a árvore da vida de, de aves. E uh, esse estudo acabou, acabou de sair. Quem tiver interesse, eu posso uh, sugerir que dê uma olhada, porque uh, é o grupo que está mais bem caracterizado em termos de genômica, esse grupo uh, de estudos uh, que é chamado de uh, uh, o grupo de filogenética de aves, filogenômica de aves, e também o grupo dos uh, Vertebrate Genome Project. A ideia é de sequenciar, uh, chegar a 10 mil uh, genomas de vertebrados sequenciados para construir a árvore da vida com mais precisão. Uh, então, revendo todas as relações uh, entre espécies e as questões de convergência. Bom, Uh, voltando um pouco, então, a, aos marcadores em si, dos núcleos, o que, que, que a gente faz com isso? A gente identifica esses marcadores, mas por que, que a, gente tem, a gente tem interesse nas bases fisiológicas né, da aprendizado molecular? eu Para essa audiência, eu queria falar um pouquinho sobre um dos grupos de marcadores que é extremamente interessante, que nós estamos estudando ativamente, é, porque uh, marcadores moleculares que, que modificam a, a atividade neuronal, Seriam extremamente interessantes. E a gente estava. Uh, nós descobrimos que, então, que um, alguns desses marcadores, que são expressos diferencialmente, no caso do núcleo RA, são. Uh, são uh, eles codificam por subunidades de canais de sódio. Subunidades moduladoras de canais de sódio, que são uh, o beta-3 e o beta-4. É aqui mostrando que o beta-3 é um marcador diferencial que tem a expressão supressa no RA, e o SN. CN4B ela tem a, a, a expressão aumentada no RA comparado com as áreas em, em torno. Essas, essa expressão ela é regulamentada no desenvolvimento exatamente do, durante o período uh, crítico de aprendizado, mostrando que o, o beta 4 aumenta e que o beta 3 diminui a expressão, uh, especificamente durante esse período. Então, com essas observações, nós ficamos muito interessados em estudar essa fisiologia. E o que, que esses, esses beta 3 e beta 4 fazem? Uh, a solididade beta 3 e beta 4 elas não formam canais eh, aqui mostrando então que o canal de sódio né eh, claro são essenciais para para a de ação, iniciam de ação e propagação do potencial de ação as beta unidades oi as beta unidades são, são moduladoras elas não formam canal e modulam a ativação das, dos canais eh, que são formados pelas alfa subunidades e a, a, o canal beta 4 tinha sido já associado com o chamado a corrente ressurgente, que é, o beta 4 tem a, tem a propriedade de ter um petídio no carboxi terminal que ele, ele consegue bloquear a inativação do canal é, é, formado pelas unidades alfa e, e ele coloca essas unidades num estado não inativado o que permite Talvez essas unidades respondam a uma outra despolarização com um novo potencial de ação. E é, por, por que os canais estão nessa situação não, não inativada? Se você dá uma gestão de, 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 de voltagem, você consegue observar essa corrente, porque os canais ainda estão, ainda estão numa, numa, numa configuração aberta. E você vê então, detecta essa chamada corrente ressurgente. O que nada mais é do que a, a evidência de que os canais estão numa, não estão inativados. Isso parece ser extremamente importante para permitir que esse neurônio consiga disparar repetidamente numa situação que precisa de, uma, de disparo a altas frequências. E uh, essa é exatamente a subunidade que está aumentada e regulada no, no canal, uh, no RA. Então, nós iniciamos uma colaboração, fazendo eletrofisiologia de fatias né, com o RA. Uh, e, realmente, uh, conseguimos mostrar, em colaboração com o laboratório von Gelsdorf, no Volum Institute, uh, com registros feitos pelo um, nosso pós-doc, Ben Zemel, mostrando, pela primeira vez, correntes ressurgentes em aves, com uh, uma, uma curva extremamente bonita, uh, e foi a predição extremamente molecular. O que estou acentuando aqui que foi uma expressão gênica, que a gente não sabia nada sobre esses canais, e com essa expressão gênica nós fizemos a predição que o RA teria essas correntes ressurgentes, e realmente tem essas correntes ressurgentes. E o BEM tem feito vários estudos mostrando que isso regula a excitabilidade neuronal, o que pode ser importante para modificar, inclusive, as propriedades biofísicas é. as propriedades bioacústicas do canto, porque a gente sabe que o RA codifica pelas propriedades acústicas, mas a gente não sabe quais são as propriedades do, das neuronas do, do RA. Que é, fazem isso. Então, extremamente interessante essa linha de estudo, que a gente está conseguindo associar expressão é, gênica com um traço fisiológico, né, é, que ocorre nessa, nessa, nessas áreas. Então, o, o, esse beta-3, beta-4, principalmente o beta-4, está associado com a, a capacidade de neurônios ter dis disparos em alta frequência, por exemplo, era de Purkinje, em células de outras na, e nos. Nos, nos, em alguns núcleos do, do auditivos do, do tronco, e está é, associado com correntes ressurgentes, e extremamente interessante e um candidato grande para regular as propriedades de canto e de aprendizado. É, para encerrar essa parte, eu só queria falar que é, esses são exemplos então, de genes que são regulados, que a gente tem interesse em, é, em mostrar a participação no, no canto. E no aprendizado. O problema é que uh, os métodos para para fazer comprovar isso, que dependeriam de manipulação gênica, são difíceis de de ter no Mandarim. Como vocês devem ter ouvido falar pelo próprio uh, Tarcísio, desculpa, <laughs> do próprio Tarcísio, é, você tem. É, a, a gente está tentando no estudo colaborativo desenvolver métodos né, de edição gênica, usando CRISPR, usando uh, vetores mais eficientes de. Uh, uh, modificação de vetores virais e, e também também protocolos de transgênese. É um grupo que tem trabalhado nesse consórcio ED, incluindo uh, uh, o Jarvis na Rockefeller, o Carlos Lloyd na Caltech e o, o grupo do Tarcísio aí no, no ICE, no, em Natal. Uh, aqui mostrando a, a técnicas tradicionais de transgênese, uh, né, que foram bastante desenvolvidas pelo próprio Tarcísio, pelo. Nos a mas ainda é uma técnica bastante trabalhosa, então é, é, ainda está ainda é, em processo de desenvolvimento, de melhoramento dessas técnicas, né? para poder testar essas centenas de genes que a gente tem em candidatos. É, eu vou parar agora sobre vocalização, porque eu quero falar um pouco sobre os beija-flores e os papagaios. É, são modelos que a gente tem é, visto questões um pouco diferentes. A motivação inicial era o fato, como eu falei, deles terem vocalizações aprendidas, mas tem algumas surpresas no caminho. E uma delas foi o estudo das vocalizações do Flor de Suga Fusca, que é o Veja Preto e Branco. É, esse estudo, então, nos levou de volta à Mata Atlântica, na, lá em Santa Teresa no Espírito Santo, é, como a gente tinha descrito né? é, esses núcleos do canto em beija-flores e eu vou tentar tocar para vocês aqui uma gravação feita na Mata Atlântica eu espero que tenha que dê para ouvir mas teve no meio desse de alguns, é porque é um pouco baixo o som mas no meio dessas vocalizações, tem vocalizações que a gente achava que estavam sendo feitas por, por algum inseto ou por algum, ah, algum anfíbio, que são vocalizações que pareciam ser de alta frequência com triplets, com, com uma repetição em triplets. E nós, isso a gente já tinha visto vários anos atrás, muitos anos, quando nós fizemos o mapeamento. E voltando com o passar dos anos, nós descobrimos que essas vocalizações estão sendo feitas pelo... Beija-flor, preto e branco, o Black Jacobin, e uh, o que é bastante inusitado, porque quando nós fizemos as gravações dessas vocalizações, eh, nós descobrimos que elas são uma frequência muito alta. E o próprio Augusto Ruski, que para quem não sabe eh, os brasileiros que não leram sobre Augusto Ruski, eu recomendo que leiam sobre a biografia do, do grande uh, naturalista que descobriu a biodiversidade da Mata Atlântica e inclusive as de plantas e de beija-flores. Ele tinha já, uh, isso aqui do boletim dos anos 70, mas ele já tinha descrito dos anos 50, de que ele ouvia, uh, ele ouvia, ele achava que essa, essa espécie fazia vocalização, mas ele não conseguia ouvir a vocalização. Então ele sugeriu que eles tivessem elementos ultrassônicos na vocalização. E o pessoal na época falou, ah, ele já estava ficando velho e não estava ouvindo mais. Mas ele uh, previu que uh, se fosse, uh, alguém tivesse uh, equipamento, algum dia poderia. Uh, Caracterizar, caracterizar essas vocalizações. E, um, a, e algumas outras espécies também tinham sido visto isso, é, outros grupos, desculpa, falaram que eu, o Jacobin teria talvez também elementos ultrassônicos, porque é, parecia que tinha uma, uma, uma vocalização, é, é, emitia vocalização, mas os, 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 ela não era ouvida. E. Para esse estudo nós então é, usamos equipamento usado para é, gravar vocalizações de, de morcegos que, né, que vocalizam na faixa de ultrassom e é, a gente mostra aqui nesse clipe que é, vocês vão ver aqui um mediaflor um se aproximando e eles fazem essas vocalizações rápidas, esses triplets, num contexto de antagonismo, de competição o território né, de, de, de alimentação. Então, esse aqui é o beija-flor, defendendo o seu uh, território. Ele também faz as vocalizações quando ele está pousado no poleiro bem alto. E aqui, mostrando lá no, no Museu USC, que nós fizemos, esse aqui é o Chris Olson, que na época era um o no um laboratório, nós fizemos eh, gravações usando canal, um canal de ultrassom e o um canal uh, na, na faixa audível e a gente mostrou que essas vocalizações são extremamente altas e elas, ah, ah, elas começam acima de 10 kHz, que está acima da faixa audível, da faixa de audição de aves, e tem essas oscilações extremamente interessantes e são sempre esses tripletes Então, aqui tem várias características das vocalizações, mostrando a estrutura, variações individuais, mas sempre com essas características dessas oscilações rápidas, com períodos de modificação, e uh, sempre uh, uh, numa frequência muito alta numa região e com harmônicos realmente entrando na faixa de ultrassom então extremamente alta essa uh, vocalização e mostrando aqui algumas variações uh, na, na frequência de acordo com o número da sílaba etc e em, em diferentes animais e elas têm esse ritmo característico uh, Uh, elas mudam um pouco com contexto, se eles estão voando, se eles estão pousados, e em termos de entropia e outros elementos do, do canto, e ou outros elementos não são modificados. Mas o, isso leva a uma questão importante, se é, se, que é se eles conseguem ouvir essas, essas vocalizações. Aqui mostrando os audiogramas de uh, típico, né, de, de, uh, em aves. É, mostrando que a faixa de, a, a faixa de a, sensível ela vai até 8 a 10 kHz, que é caracterizado em, em aves. É, então, é, em, em dezenas de aves que foram caracterizadas, a vocalização aqui é tipicamente, aqui comparando com humanos, e aqui, tipicamente, na, na, na grande maioria das, da, da, das espécies, que foram dezenas de espécies analisadas, não tem evidência de sensibilidade auditiva acima de 10 kHz. É, com a frequência máxima de sensibilidade nessa na faixa mais baixa. É, existe uma, um exemplo anterior de, de discussão em, em Beija-Flor, é, sugerindo vocações de alta frequência. E isso começava que é, tem elementos que são estão na faixa audível, e tem alguns elementos que estão na faixa de ultrassom, em, nesse blue-throated no Beija-flor do, do pescoço azul. Mas esses elementos eram muito raros no canto e são mais ou menos anômalos porque a maioria de, desses elementos estão na faixa audível. Isso é diferente desse uh, beija-flor, que estão, é o contrário, os elementos são praticamente todos nessa faixa. Além disso, nessa espécie, eh, foi demonstrado que ela não tem sensibilidade auditiva acima de uh, 7, ou 8 kHz. Também uh, sugerindo que esses elementos não são elementos que são. É, não são audíveis, não são ouvidos por, esse, por essas essa espécies. Então essa, essa publicação levou a uma publicação que teve uma, uma boa repercussão, inclusive foi o New York Times citou essa, essa publicação pelo, pelo fato de ser inusitado, sugerindo que esses animais estão, aves estão usando uma comunicação num canal único de comunicação que não é, é não pode ser ouvidos por outras espécies, né? e ao, algum tempo depois foi mostrado que algumas uh, outras uh, beija-flores têm vocalizações parecidas nessa faixa alta mas com muitas perguntas são uh, em aberto como quais são as especializações que permitem essas aves ouvirem uh, nesse nessa faixa uh, se elas são usadas para comunicação de, de curta ou, ou longa distância porque vocalizações de alta frequência não não uh, não viajam a distâncias grandes e se eles são atenuados pela floresta, uma série de, de, de perguntas em relação à bioacústica. E um, é, para mostrar que existem alguns outros exemplos de vocalização nessa faixa alta, como são alguns anfíbios, que habitam um habitat é, bastante ruidoso, próximo de cachoeiras. Esse aqui foi mostrado na China, uh, pelo grupo do Peter Nairns. Uh, algumas, uh, o gecko no deserto, também tem alta sensibilidade, faixa alta de... de de som é, num ambiente deserto, então são ambientes bem é, distintos. E agora é, com os Jacobins na Mata Atlântica, mostrando que há vocalizações de alta frequência em, em habitats bem distintos. A produção do canto também é extremamente interessante, porque ela, para é, é, necessita modificações da seringe para a produção desses cantos é, de alta frequência. E é, outras questões relacionadas ao que eu falei antes: das dos núcleos do canto que estão envolvidos e se a vocalização elas são aprendidas ou não. Se os machos e fêmeas vocalizam, nós não sabemos porque ele não tem dimorfismo de plumagem. A gente não sabe ainda se os tantos machos como a fêmea fazem essas vocalizações e também se elas são aprendidas. Então, uma série de perguntas que nós estamos explorando e tentando agora. Uh, nós temos uma, um, proje uma, um projeto aprovado, uma expedição pela National Geographic e estaríamos no Brasil em maio, mas devido ao Covid isso foi adiado para tentar mostrar que essas, esses é, beija-flores conseguem realmente ouvir essas vocalizações. Né? Aqui só para perguntar então, se elas são aprendidas, mostrando que a árvore geneal genealógica de, de beija-flores, a grande maioria das, dos grupos tem aprendizado e os, os black jacobins são uh, uma espécie bastante basal, que a gente não sabe ainda se tem aprendizado ou não, mas... É, acreditando que tem aprendizado e que tenha aprendendo é a caracterizar isso. Eu, eu quero aqui falar, usar agora um, alguns poucos minutos para falar um pouquinho sobre uh, o, a genômica de, de papagaios, uh, porque foi outro uh, exemplo de aves tropicais que a gente tem bastante interesse e que uh, ao longo dos anos né, que a gente teve oportunidade agora com a genômica de estudar um pouco os papagaios. É, então, aqui são fotos da, da, de papagaios na região do Pantanal. E a gente sabe que os papagaios têm é, um grande cérebro em relação ao tamanho do corpo, têm co capacidades cognitivas extremamente avançadas, como o caso clássico do Alex, estudado pela Yulian Pepperberg, é, organização social complexa, capacidade de resolver problemas, vocalizações aprendidas, uma série de, de, de traços extremamente únicos, além disso, uma longevidade é, excepcional, né? talvez por modificações no metabolismo, mas as bases desse, desse, tra, desses tratos muito poucos é, conhecidas pela falta, inclusive, de dados é, genômicos. Então, a gente é, viu essa oportunidade de estudar o Amazonas estiva, o papagaio verdadeiro, e é, tentar colecionar os traços, é, esses traços fenotípicos com, o, com características genômicas. É, fizemos então essa rede colaborativa com vários grupos uh, de, de filogênico de aves no Brasil, com o grupo do Pará e o grupo do LNCC em Petrópolis, que fez a parte computacional. Também com o GELD do Pará, né? E uh, grupos aqui de fora também da, da Duke University e Cold Spring Harbor. E esse trabalho também foi publicado uh, uh, na Current Biology e Uh, a gente mostra a gente conseguiu um genoma de boa qualidade uh, usando praticamente ilumina com uh, o híbrido de, de algumas vides uh, híbridos de 454, 454 e a gente mostra que uh, alguns achados uh, únicos a uh, duplicações gênicas uh, uh, talvez extremamente interessantes únicas do, do grupo dos papagaios. Aqui se mostrando que algumas dessas duplicações talvez ocorram por uh, uh, rearranjo re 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 cromosomal, e alguns desses uh, alguns exemplos estão aqui. E há outros exemplos de duplicação gênica que a gente não consegue correlacionar com uma rearranjo cromosomal. E um deles, em particular, Plexin C1, extremamente interessante, porque uh, o Plexin C1 era um daqueles genes que eu indiquei que. Uh, Convergentemente, evoluído convergentemente com o marcador de núcleos do canto nos passos canórios e no córtex laríngeo de humanos. Esse gene, que é associado ao circuitário do canto, então ele está duplicado em, em papagaios. Essa duplicação é incompleta, talvez seja sugerindo uma. uma, uma, uma Uh, uma isoforma que seja, tenha talvez um papel regulatório na, na, na função do Plexin-C1. Plexin-C1, ou plexina, é um, é um gene envolvido na formação de, de, de projeções axonais de longa distância. Então, uma das, das hipóteses que talvez esteja em formar, estaria envolvido na formação da projeção do RA para o tronco cerebral. Então, é um exemplo de, então, de como a gente é usando essa genômica de, de papagaios, nós estamos aprendendo sobre um pouco sobre é, possíveis candidatos à, à, à regulação da, da, da capacidade vocal dos papagaios. É, esse é, tem paralelos que a gente viu em, aqui, um estudo em canores, mostrando que realmente algumas áreas de, de rearranjos cromosomais levam a duplicação gênicas, e alguns desses genes nessas áreas são recorrentemente marcadores do canto dos núcleos do canto, aqui em pássaros canários. sugerindo que esse seja um motivo comum, que a rearranjo cromosomais leva a duplicação gênica e a surgimento de marcadores novos que podem estar associados à evolução e à função desses núcleos que são específicos desses grupos. Então, é extremamente interessante. É claro, outro exemplo de, de genes que a gente gostaria de poder manipular e ver as, as consequências nas aves. Né? Então, a importância de, de realmente ter métodos de CRISPR e de, e mais efetivos nessas aves. É, alguns outros genes que foram identificados, é, nós vimos que eles têm áreas, regiões regulatórias, que são é, regiões, essas chamadas ultra, é, elementos ultra conservados, são elementos que são é, conservados na filogenia de vertebrados. No entanto, em grupos como o papagaio, tem modificações únicas dos papagais, e essas modificações únicas dessas regiões regulatórias possivelmente levam à modificação da expressão desses genes. E eh, nós identificamos vários desses elementos com modificações únicas em papagaios e vários desses, desses genes eh, são associados a desenvolvimento cerebral e a mutação nesses, nesses genes levam a distúrbios como uh, uh, de desenvolvimento, de proliferação neuronal, alguns associados a autismo, etc., então, é, e a, a, com evidências de que são a, genes que levam à formação de padrões cerebrais. Então, vários exemplos de, de que há modificações únicas na sequência regulatória de papagais, de genes associados ao desenvolvimento cortical e cerebral, e associados também a, a, a desordens a, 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 e doenças a, de desenvolvimento cerebral. É, sugerindo que talvez sejam alguns elementos associados ao, ao fato de que o papagaio tem um uma volume cerebral. Bastante grande, talvez associados a capacidades cognitivas. Então, de novo, é, esse estudo genômico, é, identificando candidatos extremamente interessantes para serem estudados. É claro que não, não podemos estudar isso no papagaio diretamente, mas é, ele serve como uma fonte de informação para estudos em outras espécies. E, então, aqui é um sumário dessa formação dos papagaios. E em relação à longevidade, como é que fica? Para a longevidade, nós comparamos, nós fizemos primeiro essas, esses gráficos que mostram como que a, a, a expectativa de vida né, varia com o tamanho, tamanho do animal, isso é bem conhecido para mamíferos em aves em geral, há uma, uma boa correlação da longevidade com o tamanho da, do animal. E, mas então você tem aves que Caem dentro dessa expectativa, mas tem aves que estão fora, estão totalmente fora, em que a longevidade não é explicada com o tamanho do, do animal. E existem alguns grupos de aves, mas que, interessante: todos os papagaios e periquitos estão são outliers, são aqui mostrando que o, né, o papagaio verdadeiro, o quia eh, e o periquito estão todos nessa faixa. Também há algumas outras aves, como a coruja, que estão também fora dessa que são outliers, ou seja, que eles, são, uh, eles são, tem, são mais longevos, a longevidade não se explica pelo tamanho do, do, do corpo. E, e mostrando que também isso ocorre em vários múltiplos pontos da filogenia de aves, sugerindo que seja um, um ponto convergente também, outro exemplo de convergência. E a gente então olhou a, a genômica das, dos papagaios, comparando com esses, os genomas dessas outras aves, procurando é, elementos comuns. E nós conseguimos identificar algumas mais de 200 genes que têm esse traço, uh, evidências usando a, esse DNDS, que é a, a, o número de substituições não sinônimas, mas que são modificações desses genes que provavelmente levam a modificação da função. E, é, genes que têm essa modificação acentuada, é uma evidência de pressão seletiva, eles é, são em torno de 250 genes e tudo, é, nessa, é, nessas aves longevas. E para dar alguns exemplos, o, uh, o TERT, que é o telomerase reversa, a transcriptase reversa da telomerase, que a gente sabe que está associada à longevidade, é, ela foi um dos, um dos genes com o maior sinal aqui. Então, uh, uh, isso, esses genes que estão uh, sinalizados em amarelo são genes que já se sabia que associados à longevidade. Então, a gente sabe agora que esses genes também são usados, aparentemente, pelos papagaios, a longevidade dos papagaios. Eu esqueci de falar, mas papagais são bastante longevos, né? E uh, alguns, vários papagaios vivem mais do que os donos, né? Alguns, anedotalmente, chegariam a 70, 80 anos de vida. E, e talvez esses genes... Provavelmente ajudam nesse processo, mas também identificamos dezenas de outros genes que nunca tinham sido associados à longevidade. E esses outros genes, o somário mostrando aqui que são associados à divisão celular, splicing, etc. Vários, várias vias metabólicas e vias de processamento de RNA e regulação gênica que é, são importantes. E, então esse é uma fonte de informação muito grande para poder usar esses genes em estudos com modelos mais genéticos, como C. elegans e Drosophila, que não são impossíveis de se fazer em, em papagaios, mas é, ele aponta a direção para genes importantes serem examinados. É, então a gente, um sumário mostrando que estão tá o um, um controle de, de proliferação celular, de, de tumores alguns eh, genes desses são associados à, à correção de lesões de DNA, eh, reparos de DNA, etc., controle de, de, de ciclo celular e proliferação, tumorigênese eh, e sugerindo várias vias que estão associadas à longevidade. Nossa conclusão é que provavelmente o papagaio usa uma série de genes de várias vias, eh, talvez para eh, ajudar na longevidade. Então correlacionados, né? Com a, o tértico aqui, só lembrar que ele termina, regula a sensação é, de, de células, pela correção das, da, telome, do, da, da extremidade dos cromossomos, dos telômeros. E, a, além disso, também tem evidência de alguns genes associados a processos de oxidativos e proteção contra o dano oxidativo e etc. Então, é, provavelmente é, são vários fatores que são associados à né, longevidade. Também é, ou, ou, uh, vários, vários jornais publicaram comentários, inclusive uma, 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 a Folha de São Paulo publicou um comentário bem, bem detalhado e muito bem feito sobre esse, sobre esse estudo. É, então é isso mais ou menos que eu queria falar. Então Eu mostrei três grupos de estudos usando aves do Brasil, uh, uh, algumas aves do Brasil, passos que eu não falei tanto do Brasil, mas os beija-flores e os papagais. E eu queria, então, aqui, falar que muita gente colaborou para esses estudos, é, pessoal do laboratório, é, pós-docs e, e estudantes, e é, o grupo de filogenia de aves, coordenado pelo Javes e Zhang, é, é, também foi essencial para disponibilizar esses genomas que a gente pode usar e são agora dados públicos. É, obviamente, o Tarcísio, que trabalhando depois no Carlos Lois, tem trabalhado é, para a questão de transgênese, não? esses estudos que a gente tão, estamos colaborando para tentar é, ter elementos para a gente estudar todos esses genes. A gente tem um modelo extremamente bonito com a circuitaria bem conhecida, o comportamento bem conhecido e vários genes candidatos. Agora a gente precisa manipular esses genes. E outros colaboradores, como o Zemel e o estudando a fisiologia das aves, a fisiologia e é, um grupo bastante grande que trabalhou na, né, na do, da, do, do banco de dados da, in situ, da in situ da in situ e outros colaboradores e também incentiv, eh, eh, enfatizando que o, o projeto genômico feito no Brasil eh, ainda bom, alguns anos atrás a pesquisa está sendo bem financiada pelo MCT através do projeto SISBioAves, né esse consórcio que eu falei que permitiu o sequenciamento de vários Genomas, inclusive do papagaio, foi feito com financiamento brasileiro, e extremamente é, agradecido pelo MCT e CNPq ter financiado esses projetos, com inúmeras repercussões. É, e aqui, é, agradecendo também o pessoal que colaborou no projeto dos Beija-Flores, que a gente continua a, a, estudando eles, e estamos tentando a, obter financiamento do NSF é, para continuar esses estudos com os Beija-Flores. Então é isso. Muito obrigado, Cláudio, pela excelente palestra. A gente está tá aberto a perguntas. Uh, quem estiver nos acompanhando também via YouTube, por favor, fica à vontade de perguntar. E uh, para variar, né, se ninguém vai se manifestar, eu vou fazer uma pergunta. Uh, tradicionalmente, Claudio, você, você, os, os estudos iniciais uh, comparando beija-flores, uh, uh, parrots, uh, papagaios e e, e ossinos, uh, vocês tinham uma interpretação da evolução. Agora, com essa nova árvore filogenética, você acredita então que a a, a solução mais parcimoniosa é que beija-flores seja de fato uma convergência? e não mais uma, algumas perdas que aconteceram durante a evolução dos animais que não aprendem? É, é o que a, é, o que na, na árvore o que aconteceu é o seguinte, a nossa ideia inicialmente é que beija-flores, papagaios e canoros eram totalmente separados, né? então uhum. seriam três ganhos uh, novos. É, agora colocando os papagaios e os canoros juntos, é, a, a, o argumento que seria que, é que seria um ganho comum, seria um ancestral comum ao isso pássaros, né, que é um óleo que tem os dois grupos. É, e tem duas implicações. Uma é que o, nos beija-flores continuam ainda sendo convergente, porque os beija-flores são totalmente dependentes. Então, imagina, você tem dois grupos de árvores que desenvolveram uma circuitaria e, e, e mecanismos moleculares independentes. Então, quando a gente vê esses marcadores, é extremamente interessante, porque a gente, pessoalmente, está vendo é, é. fatores Essencial, básicos essenciais que são importantes para né, aprendizado e comparando com o humano então até é, convergente até com o humano no caso do papagaio e do, do canola, o que acontece é que existe os subiocines no meio subiocines são uma subordem dos oscines que aparentemente não tem aprendizado vocal e não tem esse critério do canto e nesse caso seria uma perda eles estão se essa filogenia é realmente correta esses estão sendo inchados no meio entre o papagaio e os canários, teria sido uma perda. E esse é um grupo extremamente interessante também de aves no Brasil, porque os subiocines são extremamente prevalentes Excelente. no Brasil. Aí você tem o João de Barro, o Escadinho, Ben uma Excelente. série de, de aves, né? E é outro estudo que a gente tem muito interesse em, em reativar, nós tivemos, é, que seria a ideia de, de talvez é, ter sido uma perda. A gente costumava pensar que seria um ganho no, nos Ossines, mas recentemente é, ocorreu que o Psitaco Postpartum seria uma, uma ordem que tem e que os Subessines teriam perdido essa. E tem implicações interessantes. Os têm cantos mais simples né? e não têm evidência de, de aprendizado vocal, mas isso implica entender: será que realmente é uma regressão desse núcleo do canto? É, algumas perguntas que a gente acha que os Subessines é um grupo que a gente tem que explorar mais. Muitos eh, subesinhos da Amazônia, muitas aves, uma riqueza muito grande desse grupo no Brasil. Uh, só só para continuar antes de. Uh, então nesse sentido, você vê uma, uma convergência molecular maior entre, entre papagaios e, e, e passeriformes, e, ou e, e pássaros canoros, comparado com o com beija-flores, ou você continua vendo uma convergência molecular grande, parecida entre essas, essas três? Essa é uma pergunta interessante, nós não, não vimos o detalhe. A gente vê semelhanças e, e diferenças. Semelhanças. É uma, uma, uma diferença importante do papagaio para a maioria dos canoros é que os papagaios geralmente não têm dimorfismo sexual. Nos Sim. papagaios, tanto os machos como a fene cantam. E tem esses, a gente acredita que tem esses núcleos. E nos, nos canoros, uh, no caso do, do, do mandarim, a gente vê que tem, é um extremo de, de, de dimorfismo sexual, né? E agora existe uma retomada um pouco dessa ideia, porque muitas espécies de canoros não têm esse dimorfismo, tanto macho como a fêmea cantam. Então talvez a condição ancestral comum é que machos e fêmeas cantem, né? Mas isso e, e, e alguns grupos a fêmea perde a capacidade do canto e seria um traço mais derivado. E mais isso mostra que que são há variações grandes também além das semelhanças, né? E entender essas. Mas a gente vê que tem marcadores que são comuns, há centenas de marcadores que são comuns do beija-flores, dos papagaios dos, e dos, dos canoros. Esses provavelmente são os mais interessantes, né, que são uh, associados a, a, a aspectos fundamentais dessa, dessa, dessa re... dessas vias de aprendizado. Certo. O professor Eduardo, acho que quer fazer uma pergunta, depois eu vou fazer uma pergunta aqui vinda do YouTube para você. Tá bom. Oi, Cláudio, muito legal palestra, obrigado. Olá. Fiquei curioso com a questão da, dos genes que foram duplicados em papagaios. E, então, pelo que eu entendi, eles não foram é, duplicados em canórios, né? Então, a ideia de vocês é que ele está mais correlacionado a, a tipo, uma expansão do, do, do telencéfalo do que o surgimento do, da circuitaria de canto, é isso? É exatamente. Esse, a, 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 os, eu, eu falei um pouco rápido, mas as características do, no, no estudo do papagaio são ou únicas do papagaio, aquelas duplicações são únicas da linhagem do papagaio, ou, no caso das, da associação com longevidade, são uh, papagaios com outras aves longevas. Mas elas não são vistas nos canoas. Então, é como se fosse talvez uma expansão. E se, quando você olha, eu mostrei um slide bem no começo, mostrando os núcleos do canto no papagaio, quando nós mapeamos, eles são enormes. O, uh, eles são muito grandes. Eles são três a quatro vezes, talvez, maiores do que os núcleos no canoros O que talvez é realmente a, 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 a capacidade de vocal talvez seja bem mais uh, acentuadas em papagaios. Né? Papagaios, na verdade, é fascinante porque uh, tem a capacidade de imitação. A capacidade de imitação humana e, na verdade é um, um traço artificial, né? A gente vê a, a, a capacidade de imitação humana e os filhotes que são tirados do, da situação com, uh, natural deles. Eles são extremamente sociais, estão ávidos pelo contato social. Então, acho que esses papagaios acabam imitando o humano pela falta de, uh, de exposição à, à vocalização normais. Né? Eles têm com, vocalização extremamente complexa, um sistema complexo de comunicação. Eu acho que eles têm a capacidade vocal e de repertório enorme. E, e talvez isso esteja associado a essas duplicações gênicas. Né? Isso que sugere. É, algumas dessas são das da circuitaria do canto, como o Plexina C1, mas outras são o Altstil, por exemplo, tal, talvez associado ao crescimento do córtex em geral. Né? Aí são, são é, um monte de, de dados né? para tentar... É, é claro, a gente não consegue fazer manipulação nos, nas aves em si, nos no papagais, né? mas a ideia é de tirar essa informação e ver se esses genes realmente estão associados à proliferação celular, etc. É que e tem esses genes que foram duplicados em hominídeos, né? Que também estão associados à expansão do telencéfalo e que alguns estão correlacionados, mas alguns já têm também saem funcional, já mostrando, né? Algum, alguns dos genes que, que a gente viu que tem essas regiões alta de conservação são alguns também de hominídeos oh. e coincidem. Então uh, eu sugerindo que a expansão também seria convergente essa capacidade de expansão do cérebro humano também surgindo convergentemente com com, com os papagaios Legal. E, eu, uma coisa que tem tá para ressaltar é que é, o estudo não é, é algumas regiões do genoma de, de aves são ainda difíceis de caracterizar e não tão bem caracterizadas. então ainda eu acho que vai ter muita coisa ainda surgindo a mais quando as regiões tiverem mais caracterizadas né que são áreas de difícil de, de difícil sequenciamento porque tem muita muitas sequências repetitivas é é, repetição, então, é, são áreas que não está não tá tudo completo. E são as áreas, talvez, mais interessantes: são microcromossomas e áreas, talvez, de alta é, taxa de evolução. Então, acho que a gente vai, ter, vai ouvir ainda muito coisa sobre fatores genômicos em aves nos anos aí que estão vindo. A gente tem. Desculpa, a gente tem duas perguntas. Tem uma pergunta aqui no, no chat do, do, do Siddhartha, não sei se você consegue ver, Cláudio. Se você não consegue ver, eu, eu posso ler para você. E tem, também tem um uma pergunta aqui do professor uh, John Araújo no, no YouTube. Uh, eu estou vendo a do Siddhartha aqui. Ele pergunta um se a ah, maior longevidade do psittacídeos tipo de deve conferir aumento de aptidão. Como ela se relaciona com período produtivo? Em relação da longevidade com as capacidades cognitivas elevadas desses animais é, são realmente vários vários pontos de, extremamente interessantes é, uma das questões de, de a longevidade que não, que está é, talvez associada com a capacidade cognitiva é que é, é que a é que a, a capacidade de aprendizado de comunicação vocal nas comunidades dos papagaios, talvez seja relacionado com a longevidade também. Né? Além de todos esses traços mais genômicos, de aumento de imunidade, de combater o estresse oxidativo, de combater a de e senescência, também o fato deles serem extremamente sociais, extremamente viver nessas comunidades, nesses grandes grupos com capacidade de trocas cognitivas e comunicação, talvez demanda aptidão e, e a, a capacidade de, de enfrentar situações adversas, né? E então eu acho que é, há uma correlação, esses pontos estão extremamente colecionados e é, é um pouco difícil de separar, de tirar essa, essas, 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 essas uh... Essas relações. E outra coisa que é fascinante, que a gente gostaria de entender mais, qual a, a comunicação que eles, que eles fazem, né? e de, de que forma isso poderia estar associado à aptidão para sobrevivência e adaptação ao meio ambiente. Eu acho que estão todos correlacionados e, e uh, é um. Campo que é fascinante, a gente deveria. Uma grande dificuldade de fazer isso é o próprio registro das comunicações, né? Porque eles estão, na verdade, quando você tenta pensar em comunicação, eles vivem numa... numa grande cacofonia. As colônias de papagaio, eles <laughs> vocalizam ao mesmo tempo. Entender o que, que eles estão com a comunicação que eles estão tendo é extremamente interessante. Eu acho que eles se encontram e conversam sobre o que eles viram durante o dia. É, existem uh, uh, exemplos de papagaios que, que vivem no, no, em São Francisco. E eu vi esses papagaios no, em São Francisco, do Liberty Hill, são papagaios que são escaparam e, e conseguiram é, se adaptar, e são extremamente efetivos, e eles co conseguem, eu acho que con conversam, onde é que eu consegui comida nessa cidade? <laughs> é, porque eles, é, eles, de alguma forma, conseguem é, é, sobreviver ao frio, e sobreviver a condições adversas e conseguir comida e eu acho que grande parte pelas colônias que estão e a capacidade de transmissão de informação entre eles oi Cláudio veja bem eu também vi esses pássaros eles são muito comuns em Pasadena, certo mas você não pode assim como é que você pode dizer isso que essa comunicação é verbal ou, ou vocal porque eles também são pássaros que se vivem em grupo, né? Então talvez tenha outras formas de transmissão de informação que não seja necessariamente vocal, correto? Acho que tão, tem várias, acho que tem vários, mas acho que o vocal deve contribuir também, porque eles é. se encontram, se agregam, e a característica é a vocalização vocalização, a vocalização que parece cacofônica, porque nós não temos, não conseguimos isolar elementos separados, né? Mas eu acho que a, a Capacidade de, de imitação vocal humana só reflete essa grande capacidade de imitação e de uh, que é a base da, de, de, de aprendizado da fala hum. também. Então, eu acho que a gente precisa estudar mais os papagaios e estudar mais no ambiente natural para entender a, como é que é essa adaptação. Uh, então, relacionado a isso, essa, essa, essas, essas mudanças genéticas, só para não perder o fio da meada, uh, dentro desse projeto de sequenciamento de aves, uh, já foi sequenciado a ave do paraíso? Uh, Ou liar birds, bird of paradise? Uh, ave do paraíso? Que tem uma capacidade imitativa gigantesca. Eu uh, tenho quase certeza que nesse último grupo já está incluído. Com certeza a família está incluída. Então tem, tem exemplos, sim, incluídos. Eu não sei se a diversidade capta toda diversidade, mas esse último paper na Nature, todas as famílias, que 95% das famílias de aves estão sequenciadas, que dá um 200, mais de 250 espécies. Então certo. é o maior, é, é, maior grupo de maior representação em termos de sequenciamento genômico de qualquer vertebrado. Né? Está Eu estou vendo que tem uma pergunta sobre a questão de imitação de papagaio em relação à aceita aceitação no grupo, né? Uhum. E isso é, é sim, isso é, é verdade em alguns grupos bem caracterizado nos, nos budgerigars e periquitos, mostrando que eles quando mudam de um grupo para outro eles se adaptam às vocalizações para aquele grupo é, novo está mostrando que isso é um, aliás um traço interessante dos papagaios. O aprendizado vocal continua durante a vida adulta. Ele não está só no período de aprendizado crítico, né? Esse é um, uma característica também que é semelhante ao, ao humano e é a característica dos papagaios. Outro ponto extremamente interessante que a gente não sabe direito quais são os fatores que limitam o período crítico, por que algumas espécies têm essa capacidade de manutenção da capacidade de aprendizado durante a vida adulta. E os papagaios é um desses grupos. Papagaios periquitos e também estão associados à, à, à aceitação em grupos. Isso paralelo aos, aos cetáceos também, cetáceos, ah, é, é. baleias e golfinhos, existe também evidências de que eles têm adaptação das, das vocalizações quando eles mudam de um grupo de cetá... de um, um grupo para outro. É, foi uma das evidências de que tem dialetos e que os dialetos são flexíveis e que eles modificam quando eles mudam de, um, de um grupo. Claudio, enquanto você lê aí, eu vou te fazer um, passar uma pergunta do professor uh, John, John Araújo. Cláudio, alguma relação entre os mecanismos neurais já demonstrados nos pássaros e possíveis mecanismos neurais envolvidos na audição ou produção da música pelos seres humanos. Essa é um, uma pergunta que também já, já é, ocorre algumas vezes. A questão da relação com a música é, é um tanto um complexo. A gente geralmente é, estuda a vocalização dos pássaros como Vocalização em si, né? e, e não necessariamente com a música, é, é, ou com o aspecto tanto de aprendizado, de estético, é, lado estético e o lado da, da produção. Eu, eu não vou saber é, estender muito sobre isso, mas o que eu posso dizer é que a, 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 as semelhanças que a gente tem são mais relacionadas com a produção de fala, é, em termos de, de circuiteria bem conhecida, e o aspecto de controle. É cortical dos neurônios que produzem a vocalização mais do que em relação a, a, a fatores de criatividade ou produção vocal no entanto é, a gente sabe que tem alguns pássaros que são extremamente é, é, são capazes de, de improvisações o que eu acho são improvisações além de serem capazes de produzir o canto de aprender de um adulto eles são aparentemente eles estão improvisando tem casos, o próprio Sabiá, o Sabiá Laranjeira, é um bom exemplo, os Ro, o Ochenol, são eles uh, não só são capazes de, de reproduzir o canto da espécie, como eles têm aparentemente uma capacidade de, de produzir variações inúmeras. E, e esse seria, talvez, uma, uma pergunta: um ponto extremamente interessante, em paralelo com a capacidade de, uh, vocal, uh, musical, digamos, em humanos, de, de criatividade, de gerar. Novas sequências que não são preditas por uma sequência aprendida. Eu acho que o, o sabiá laranjeira é uma espécie extremamente interessante é, de se estudar, e porque não é só aprendizado, mas quando a gente olha na circuitaria, ela parece muito semelhante aos outros pássaros. Né? Então, um pássaro como o sabiá laranjeira, que, e, ou o roxinol, que tem dezenas, centenas de, de, de cantos, quando você olha o circuitaria, ela parece muito parecida. Então, a gente não sabe porque, com o mandarim, que tem praticamente um canto só, ou poucos cantos. Então, é, é, esse circuitaria semelhante é capaz de produzir. Ou o, o, a espécie que você também falou dos aves do paraíso, que tem uma capacidade vocal também, de imitar várias coisas, mas a gente não entende como isso se reflete na base neurais, porque esse circuitaria é muito parecido. Né? Eu vi que tinha uma pergunta sobre a vocalização de alta frequência, né? Isso, do resto. Eu, e em relação a, a insetos e, e como que se poderia contribuir para a biologia, para a história natural dos diaflores? Do é, a gente geralmente a, a vocação de alta frequência, ela é feita é, em morcegos, por exemplo, para identificar a presa, né, e localizar a presa. A gente não tem, uma das possíveis funções seria, que realmente foi levantada, associada à alimentação. A gente não tem nenhuma evidência comportamental de que isso seja o caso, de que ele estaria usando para alimentação ou para alguma coisa nesse sentido. Eu acredito que. A, eu, eu, eu levantei o paradoxo, porque realmente a, essa vocalização está faixa, tá em faixas que nunca foram descritas para ave nenhuma, nem para a coruja, que é um especialista em audição. Elas estão acima realmente dessa faixa. Então, eu, Mas, olhando os tapes e olhando o comportamento, eu, eu acredito que eles, eles ouvem. A gente não tem uma prova direta ainda, mas eles estão usando em, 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 em situação de, de comunicação direta, indivíduo para indivíduo. Eles, se, eles ficam pairando no ar, se uh, observam e emitem a vocalização e depois tem uma, uma ação antagonística né? uma. uma, uma perseguição, por exemplo, uma, uma briga. Então, aparece que eles estão uh, se comunicando. E outra coisa, anedotalmente, parece que eles não vocalizam para outras espécies. Eles vocalizam para conspecíficos. É quase como se eles soubessem: ah, os outros não vão me ouvir, então nem vou <laughs> vocalizar. E, claro, isso é uma coisa aned anedótica que a gente precisa ser, é, demonstrar que eles ouvem e que realmente estão. Mas a impressão é que eles têm no próprio canal de vocalização e que desenvolveu e um outro comentário em relação a isso que a, a diversidade de beija-flores na Mata Atlântica é extrema. Você é, naquela região você tem mais de 40 espécies e subespécies. São uma das ideias de que eles usaram desenvolver realmente uma. Então, tem, há uma competição do espaço bioacústico, né? Porque tem muita muita vocalização ocorrendo. É quase como se eles desenvolveram o seu próprio canal de comunicação que não vai ser, não vai ter, vai sofrer mínima interferência com outras, outras espécies que tem vocalizações parecidas, o que tem é, a, a outra a biologia comum, né? Parecida entre eles. Perfeito. Uh, muito obrigado. Se a gente não tem mais nenhuma pergunta, eu vou deixar o código voltar a tirar uma soneca, porque ele acordou cedo hoje, né? Uh... Agora já me tá, já me, me cobrou. <laughs> Estou até é, é, tô, pronto embalado. Mas uma, aí, aí eu vou voltar, voltar aí para uh, perguntar para vocês aí como é que está. Uh, os seus, os, uh, dar os parabéns pela pela prédio novo do, do do instituto, né? E queria saber um pouco mais como é que vocês vão uh, Mudar e se adaptar ao prédio novo. Será que se vão se adaptar a ter um prédio novo? E todos os recursos aí. Vai ser difícil a gente se adaptar lá. É. vou se dá. Salve, mestre. Obrigado pela presença. Claudio, qual que é o futuro da ciência brasileira? Olha... Primeira coisa, é, eu acho que o futuro está nas, nas novas, novas gerações, né? Acho que investir nas novas gerações, porque com tudo que está acontecendo, com todas as dificuldades, as novas gerações é que, vão, que, que são capazes de levar as coisas adiante. Então, como sempre, investir na formação de indivíduos. E eu acho que essa palestra, espero que tenha ajudado um pouquinho a, a mostrar a questão de os nossos recursos de biodiversidade, as coisas, as aves, como exemplo, né? que podem ser usadas tanto para aumentar o nosso entendimento da biologia humana de coisas humanas, como também entender a biodiversidade das, dos nossos recursos naturais, da Mata Atlântica, das, da floresta que tem recursos únicos uh, que envolveram 200 milhões e milhões de anos e que é muito fácil destruir isso tudo. Então imagina essa riqueza de, de informação que tem na floresta Atlântica, é, ou na floresta amazônica em que quando você derruba um pedaço da floresta você destrói uma riqueza inimaginável que é, é, a gente está começando a entender um pouquinho esse estudo dos, dos beija-flores é uma o uma, uma ponto do iceberg né pois a gente, a gente viu é você vê um som que acontece na, na, na mata que a gente achou que era um inseto de repente você descobre não é uma ave e aí começa a, a entrar na neurobiologia e, e é um como exemplo é, a gente pode talvez entender como é que essas aves é, têm a, a audição na alta frequência e que isso tem implicações para a audição de humanos. Por que a gente começa a perder essa audição com a, a, com, a, com, a, com o envelhecimento de humano? A gente perde exatamente essa faixa de alta frequência. Então, acho que esse é um exemplo que a gente pode aprender sobre a natureza, sobre a biodiversidade e também sobre a nossa própria existência, a nossa própria condição fisiológica com recursos da mata, com recursos. Então, essa é uma das mensagem que eu acho importante que, é, entender: esse casamento da neurociência com a genômica, com a biodiversidade, com a, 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 o que a gente chama de ecologia comportamental, entender os animais, a neurotologia, né, a base da neurotologia, como o cérebro se desenvolveu para adap se adaptar aos, aos ambientes. Então, dentro desse campo da biologia, da neurociência, é, essa é uma mensagem que eu acho extremamente importante no Brasil. Que a questão de, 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 de preservar a mata, preservar recursos naturais, não é só para preservar, é para entender também, para entender a, a esses recursos e entender coisas nossas, como é que nós evoluímos. Então, é, eu acho que isso, é, essa é uma riqueza que não pode ser perdida. E o Brasil tem esses recursos que são fantásticos. Né? Eu acho que as gerações novas têm que estar bem conscientizadas disso, né? Dessas, dessa, desses recursos que nós temos, juntando a capacidade humana de recursos humanos, isso tem uma um recurso é, é fantástico, tem que ser preservado. Então, não sei se deu uma boa resposta, mas pelo menos no, da nessas uh. áreas que a gente atua, a gente vê a, a importância disso de de estudar os recursos que nós temos e de formação de novos de, de pessoal voltado bastante para isso. É, é, e voltando um pouco aos nossos sonhos, né? porque a gente crescendo no Brasil e, e tem o padrão de ver essas aves, os animais e tudo, a gente sempre sonhava de, de estudar isso. Vocês estão aí, a gente tentando ajudar da forma, da melhor forma possível. É, retomando esses estudos e essa... Então, me dá muito pesar de ver a destruição dos recursos, né? É, e, e, a longo prazo, eu acho que ter essa nova visão de como dessa riqueza é muito importante. Para... Caracteristicamente, os neurocientistas usam espécies exóticas não tradicionais e, e com isso vai aprofundando o nosso conhecimento da biodiversidade e de, de, de áreas como a Mata Atlântica, por exemplo. É, algum ó... dia, algum dia, nós vamos fazer o nosso sonho de entender o que, que, papaga... o que, que os papagaios falam, né? <laughs> o que que eles ah, estão mas... esse... Pois é, vocês têm, vocês têm, na verdade, um amigo em comum que é o Marcelo Manha Bosco que está tentando entender isso nos golfinhos, correto? Uh, então, será que é possível fazer isso nos papagaios? Uh, quanto tempo isso levaria? Uh, você acha que a inteligência artificial pode ajudar a gente nisso? Uh, de caracterização dessas vocalizações, já que essa cacofonia que é tão complexa que a gente não consegue separar elas. Eu acho que sim. Eu acho que a gente tem que ter, ter, desenvolver paradigmas. A gente consegue separar elementos, né, e tentar associar o que que faz, o que que, é, que tipo de informação que está sendo transmitida é, e desenvolver mais mais menos recursos de monitorização e, de, né? e associar tanta monitorização do cérebro, a atividade cerebral, com o comportamento. Eu acho que os papagaios são é um uma, bastante promissores nesse sentido. Muita coisa que poderia ser feita. e é né? Quando você, quando você fala em papagaio, papagaio, só para esclarecer, você está falando de papagaios, você não está falando de periquitos. Então, quando você diz que não é possível fazer manipulação de papagaios, você se refere ao papagaio verdadeiro e não necessariamente aos, ao grupo de honra geral, né? É, esse é um ponto é interessante, porque talvez com periquito, com animais em colônia, depois poderia você ter mais acesso a isso, é isso. E, a, e a capacidade de, de manipulação, né? Vocês tentaram uhum. um pouquinho ver isso no filme é. australiano, né? Talvez seja um bom modelo. Por outro lado, o papagaio grande, se tiverem técnicas minimamente invasivas, né? E de, de imagem, etc. Talvez a gente chegue a um ponto que a gente possa tentar entender um pouco é, como é a ativação neuronal nesses, nesses papagaios grandes também, né? E, uhum. e como é que eles se comportam. E tudo. É, é fascinante a, a, a capacidade, a possibilidade de, inclusive, de, de seguir o, o desenvolvimento vocal do papagaio nunca foi feito também. É, ah, é incrível porque é, é um estudo que não é fácil, mesmo em humanos não é fácil, né, você entender como é que progride de, o começo de balbuciar até chegar a vocalização matura. Mas o papagaio também seja um, extremamente interessante para poder fazer isso. Ah, é. é possível identificar ninhos e colocar, talvez, câmeras e, e gravadores para para identificar esse processo a, a, a progressão desse progressão das organizações. Progressão das mutações como é que é, é como é que elas são formadas eu acho que vai ter muita coisa é tá, tá muito pano para manga como se diz vai ter muita, muita coisa poder vir daí ótimo perfeito gente se ninguém tem mais nenhuma pergunta eu quero mais uma vez agradecer Cláudio foi um grande prazer ter você aqui conosco muito obrigado eu de fato eu quase fui para o instituto hoje para fazer o broadcasting a partir do do Instituto, porque eu acho que é uma coisa meio simbólica. Uh, e hoje marca também o, o final da, do, do, dessa, dessa semestre de seminários. Né? Uh, então, eu quero agradecer a todos pela participação. Muito obrigado. Eu acho que a gente fecha com chave de ouro. E uh, eu espero que você possa estar aqui com a gente em breve, presencialmente, depois que essa loucura toda passar. Uh, e ver né, esse sonho que vocês tiveram lá atrás. Eu lembro que eu acho que eu conheci o Sérgio Neuschwander no Neuroscience, onde vocês estavam discutindo exatamente a ideia. Uh, a ideia do Instituto, que hoje ela é uma ideia que saiu da, saiu da, da cabeça de vocês, do, do grupo de vocês, e hoje ela se concretizou. Né? A gente está aqui com um prédio enorme, gigantesco, e, e eu acho que o desafio agora é exatamente fazer, transformar esse prédio, uh, essa materialização do sonho de vocês, uh, ainda mais uma realidade e uh, que já é, né, uma realidade, mas transformar ela numa coisa de sucesso uh, que vai produzir novos cientistas, que talvez, como você falou, produzir novos cientistas que vejam essa essa diversidade brasileira e consigam explorar ela uh, de uma forma positiva e trazendo um futuro melhor para todos. Certo, Siddhartha? Camude. Tá Não, o Cláudio é o Cláudio é acompanhou do, do início da ideia até agora e os próximos 350 anos que a gente vai mexer na telomerase e, e representa o nosso conselho científico, né? Eu cheguei atrasado. É, Imagino que vocês tenham falado sobre isso no início. É, o Cláudio é membro do nosso conselho científico e vai ser muito legal poder receber ele e os outros membros do conselho quando a gente puder finalmente fazer uma um simpósio de inauguração, né? E tenho certeza que a nossa diretora casting já está planejando isso para assim que a gente estiver imunizado. É, a querendo ver essa, já está concretizando no prédio. Agora falta então o fator humano, né, de entrar popular, <laughs> entrar no prédio e, e eventualmente a gente poder visitar também, visitar e aumentar essas interações. É, nós estamos vivendo um momento difícil para todo, todos os lados, né, aqui também. Da, dessa que limita as interações humanas e tudo, e que, de novo, essa crise é uma crise de interação do humano com o ambiente natural, eu acho que o humano é uma espécie extremamente invasiva, e, e, e na minha interpretação, essa, essa, essa pandemia é uma, uma consequência da, da, da invasão do humano no, na, no ambiente natural, com a questão do espalhamento, né, porque hoje em dia, esse parlamento é, é uma coisa uma coisa coisas que ocorriam localmente provavelmente esses são eventos que já ocorreram na, na, na história da na nossa na, na nossa evolução contatos com patógenos naturais e aquilo ocorria com mortes localizadas numa certa vila não sei aonde no meio da mata e pronto acabava passou Agora, esse patógeno que entra em contato com a população humana se espalha, porque a gente está tá em contato né, circulando, pelo... e isso leva a uma pandemia. Eu acho que, pelo menos, isso aí é uma coisa, uma, uma coisa refletida: né? a, a, a gente tem a capacidade de controlar isso, de gerar vacinas e tudo, mas, por outro lado, é uma coisa que, que se tivesse um controle maior, poderia ser evitado. E isso, possivelmente, vai continuar acontecendo né? esse contato com patógenos, que em si é extremamente interessante. Eu acho que não é nada novo, de certa forma, se você olhar, principalmente, aconteceu várias vezes. O nosso genoma está cheio de, de mecanismos de proteção a patógenos, a vírus, etc, etc, que foi, né? muitas populações de hominídeos aí foram eliminadas à medida que a gente foi entrando em contato com patógenos novos, explorando novos ambientes. Mas a coisa era mais limitada. Agora a coisa é pandêmica porque o humano viaja e invade territórios e leva coisas de uma de um lugar para outro. Eu tenho, cada vez mais eu tenho eu olhando no meu jardim aqui eu vejo espécies invasivas crescendo no meu jardim que vieram, sei lá da onde, da China, não sei de onde, e fico pensando a nossa capacidade criativa de expansão também a capacidade de é, bem intencionada às vezes, mas é, você vê a população de morcegos tem caído no, aqui na, nos Estados Unidos na América do Norte, possivelmente porque Pessoas que visitaram cavernas em outros lugares trouxeram patógenos para né, pessoas bem intencionadas até de estudar os morcegos e levaram a infecção por, por fungos que estão atacando os morcegos estão morrendo aos milhões. E, e é um outro exemplo, é um exemplo da nossa capacidade destrutiva, às vezes até sem saber. É, então, eu acho que a gente está vivendo uma tudo está acelerado hoje em dia, né? A gente está, acho que é importante estar atento para isso de novo a interação nossa com o ambiente natural, com, a, com as florestas e tudo, eu acho que a gente tem muito a aprender, muito, muito que aprender é, né, sobre a nossa própria sobre, sobrevivência como espécie. Então, eu acho que não sei esses estudos aí de, da mata, da diversidade, acho que é um pequeno exemplo né, de como e como a gente pode entender isso. Mas eu acho que tudo está, inclusive a própria pandemia que a gente está vivendo, eu acho que reflete isso. Uma, uma Talvez uma falta de sensibilidade para essa, para essa relação, essa relação complexa do humano com, com o meio ambiente. Com consequências aí grandes, né? Consequências grandes para a humanidade toda. Sem dúvida. Um, sem dúvida. A gente está passando por um momento difícil. Um, não só em termos de pandemia, mas também, como vocês começaram a falar, em termos de destruição do ambiente. Uh, pesado, né? aqui principalmente. Destruição do meio ambiente natural e também a destruição do nosso ambiente científico, cada vez com mais sob pressão. Né? Então, essa é uma luta que a gente vai ter que encarar para os próximos anos, sem dúvida nenhuma. Uh, Cláudio, eu queria novamente agradecer, uh, dizer muito obrigado, muito obrigado por, por ter falado aqui para a gente e uh, deixar aqui para vocês né, um bom recesso e a gente retorna retorna e provavelmente na virada do ano tá bom gente muito então, obrigado Cláudio novamente obrigado Cidarta obrigado Cecília bom ver vocês bom ver todo mundo obrigado Cláudio beijo para a família bom, boas festas para vocês Eu vou dando <laughs> bom ver vocês todos vias caros <laughs> mais cabelos brancos <laughs> Pois é, depois você me manda aquele vídeo, eu fiquei até com saudade de quando eu tinha cabelo, quando primeiro quando eu tinha cabelo, segundo quando eu tinha cabelo, <laughs> cabelo escuro. <coughs> Ótimo, gente, muito obrigado, viu? um abraço para todos. Nação, beijo para Luz e para Sofia. Pode, depois a gente conversa, tá? Tchau, Clóvis. Tchau. Um abraço, obrigado. Tchau, Vanessa. Até mais. Tchau. Deu certo? Bom, né? Beleza. Bom, né? É ótimo. Vou okay. uhuh. aqui. Olha aí. tá live no oh. YouTube, hein?